Salve, rapaziada, Moeb aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez essa reacionária de uma batalha aí que me pediram muito. Disseram que eu fui citado, fiquei muito curioso. Mas antes de começar essa brincadeira, eu gostaria de pedir o seu like e a sua inscrição no meu canal, porque esse é o primeiro vídeo do dia, vão ter mais dois vídeos ainda hoje. Se você quiser me ajudar mais ainda, vá na aba da comunidade e comente o vídeo que você quer que eu traga no período que eu vou estar viajando, do dia 5 ao dia 11. Tá acabando, gente, são 21 vídeos gravados, faltam mais ou menos 3, 4 vídeos. Tá ligado? Cinco, na verdade são cinco vídeos que faltam gravar ainda, então assim, ainda dá tempo de você comentar na comunidade. Vai lá, comenta também batalhas atuais pra eu estar trazendo pra vocês, tá ligado? Porque depois que eu não voltar de viagem, ou agora, dentro desses próximos dias, ainda dá pra trazer, então vai lá, gente, aproveita. Aproveita, caralho, aproveita. Que o bagulho é assim que funciona. Enfim, bora ver essa batalha aqui, que falaram que foi boa e que eu fui citado: Torment versus Ezek. 3, 2, 1. Você ei, cê é MC de internet. Ei, por isso que quando o Ezek tá rimando, no fim das contas cê não se promete. Ei, você tem que entender que o Ezek tá te cortando igual gilete. Ei, é tipo o déjà vu, a surra que eu te dei na aldeia se repete. Você tá ligado, mano? Pode falar que Eita. contra o Ezek cê vai perder. Pois, quando eu tô fazendo esse flow, no fim das contas cê vai se fuder. Eu me lembro que cê me ganhou no Coliseu, mamando você se fuder. Até porque quando eu ganhei na aldeia, eu fui campeão. Já você perdeu pro JP. Tá, perdi pro Jota, mas você é melhor da noite. Tá ligado? Eu vou rimando aqui na parada. Às vezes eu ganho uma folhinha e ser esquecido. No final da batalha não vale de nada. É meu mano, eu vou rimando aqui na batalha. Real. Eu vou rimando em cima do beat. Você me deu uma surra, meu Deus. Será que tem milhares de fãs na Twitch? Ô, mano, calma, eu vou quebrar, só te bater. Tem ressentimento do passado, porque isso é free só pra desenvolver. Até porque, meu mano, tá ligado? Que tua mente rima, rima exata. Independente de resultado, se eu te bati, tu ganhou, hoje nós desempata. Realmente hoje nós desempata. Por isso que eu sou insuperável. Só que você esqueceu de uma coisa: que pra você o resultado não é favorável aí. Por isso que você está perdendo, sabe que a rima que tá na parada. Eu não preciso de fã na Twitch, eu tô te bancando na tua quebrada. Na minha quebrada você nem me espancou, tu sabe meu rap é metafísica. Você fala que encaixa no beat, só que você não tem essa meta linguística. Mano, você quer rima decente, só que teu rap não é característica. Mano, para de falar que você ganhou, rima muito mais do que rima física. É mais do que rima física, sabe que meu verso aqui já te fere. Isso aqui não é sobre característica, é sobre mensagem, não caractere. Por isso você vai perder para o Ezek hoje. Você tem que entender que no negócio é pra resolver com rima e não com emoji. O emoji é de blur, porque rimou nada. Você tá ligado, mano, de boom bap. Se posta um trap, você posta uma track. Só do haha na tua track. Você fala de emoji, você toma. Você fala de ponto, você soma. Você fala de Barcelona. Fala de emoji, mas sem emotivo. Por isso sabe que você bate na trave. E se o assunto aqui é emoji, te bato. E o Nicolas Walter reage. Aí, você pegou na parada, mano, que eu já acho que vai ser por aí, hein? Vamos citar, citar, se pá. Rima decente, mano. Eu não sei qual é a bebida que tu bebe. Mas pra cada Nicolas Agora. Walter reagindo, existe um Baweb. Quando ele falou Hebe, eu já Não falei sabia. de um ponto de vista de dois MC, opinião diferente. Isso mesmo. Bate ponto, Pai é meu monstro, caralho. Vamos à votação aí, minha família. Quem achou melhor a Giba de Ezek, faça barulhão. Quem achou melhor a Giba de Tomet, faça barulhão. Tomet, segura a plateia. Jurados em 3, 2, 1. Concordo. Acho que o Ezek deu umas gaguejadinhas ali. Provavelmente foi mais criativo. Fez uma menção honrosa pro pai aí, ó. Mas não foi por isso que eu botei nele. Esse beat é muito bom. Aí, ó. Quando eu falar o bagulho é doido, vocês gritam, eu sou mais doido que o bagulho, é um grito da minha quebrada. Já é. O bagulho é doido, eu sou mais doido que o bagulho. O bagulho é doido, eu sou mais doido que o bagulho. O bagulho é doido, eu sou mais doido que o bagulho. O bagulho é doido, eu sou mais doido que o bagulho. Uou, uou, uou. Time tendo tá na frente, mandando rap sagaz. Sabe que o Torment rima o verso satisfaz. Aqui é o ano, é top da Spotify. Vou ter que bater no beat porque vai ficar pra trás. Se eu tô fazendo isso daqui, cê perde, mano. Porque eu rimo aqui nessa improvisada. Cê pode até postar uma track por ano. Cê pode fazer tua track, né? Valorizada. Se eu tivesse, então cê calma que eu repito. Rima decente porque tu tá se afobando. É por causa que eu tô mandando diferente. Tô diferente porque é só verso profano.
São verso profano, né? Profundo. Por isso cê sabe, mano, que aqui se acostume. Chega fora de Spotify, eu vou pra mainstream. Você é mainstream, com essas imagens bosta. Então faz uma aposta, até porque contra o Ezek você é pivete, pô. Ele falou até que vai bater no beat. Na verdade eu aposto e te bato até no bet. Aí, cê não tá pegando. Sites de aposta. Até porque o Ezek é um cara que é mais cabreiro. Cê fala de lançar um som por ano, eu faço o melhor som do ano no dia 1 de janeiro. Oh, no dia 1 de janeiro, cê tá ligado que o Tormente vai rimar cima do beat. Ou, oh, tu fala que você é do mainstream, no hype do Pose cantando na Main Street. Ou, oh, cê vai perder, cê sabe que eu tenho verse flow. Cê não tem nada, por isso que você se ferrou. Não é top 1 do Spotify, eu vou te degado integral, por isso que eu faço show. Yo, yo, cê quer falar de mim, street no beat. Por isso que agora eu já reparo, teu talento não é raro. Eu tava assistindo Naruto, fiz um som lá e até os fãs do Orochi chamaram. Aí, Aí, ó, tem mais uma, tem mais uma, tem mais uma. Aí, você tem que entender que você tá batalhando contra Zek. Por isso sabe que agora teu nível é comum. Eu não tô de deboche, citei até o Orochi que comprou uma X6, mas você não aguenta no X1. Oh, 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 oh. Sabe, cê fica pra trás, porque tu mente essa gás. Nerostimar é um playboyzinho que mimaram demais. Cê vai perder com eu já mandei isso aí também. Até o osso, Rock Lee é mais voraz. Mas você boa. Ficou pra trás. Você tem que entender que agora vai pra sarjeta. Não é que mimaram, é que mimo quer café. Enquanto tua santa é clara, os cuzão, a santa é preta, pô. Então pega essa parada que eu... Corta, já foi duas. Que você vai tomar no cu. A santa é ceia, pique ceia. Você não tá nessa ceia. Eu vou te matar, o meu verso incendeia. Sou tipo ceia, Arthur rima muito feia. Você não se compara nem ao GA. Eu não sou o GA, por isso sabe que nosso... Terceiro, já deu terceiro, já. Enquanto cê é alienado, fala de CA, eu rimo pra não ter que ser perseguido lá na Zara. Quem? Aê? Quem achou melhor as rimas de meu mano é Zé que passa barulho? Tormes! Pela plateia, Zé. Jurados em 3, 2, 1... Segue para a próxima. Não, ah, não é para o ótimo. Meu Deus! Limpa. Ah, eu perdi outro para hein? Caralho! Olha o Tormente pego de pó. Ah, ele pancou um, ó. Ó. Esse beat é muito bom, mas não tem medo de encaixar. Sabe que o Tormente ele já desfruta. Se eu tô rimando, sei que tu escuta. Você não quer separado na Zara. Minha filosofia é de Zara, truta. Mano, tô quebrando o cima do beat. Sabe que o Tormente faz o rap, loop. Você tá dormindo mais do que o Snoop. E quando você dorme, eu trampo no Fruit Loops. Pode pá, mas sabe que agora pra você tá esquisito. Pois de rap você não é perito. Você vai perder para sempre, porta loop infinito. Pega essa parada, mano, que com certeza agora o Ezek vai te matar. Pra você não apanha, eu sou tipo Doutor Estranho tentando roubar o meu mundo que eu vim pra barganhar. Eu não vim roubar teu mundo, tá ligado que o Tormente já celebra. Você fala que é o Renato, porta loop no trap, o teu verso, porta lepra, mano. Toma decente, vou rimando e proceder. Mas tipo que MC que só manda rima clichê. E quando toma uma resposta, fica se perguntando o porquê. Por quê? Porque eu não falei de Renato Portaluppi. Por isso minha rima que já repele. Mas aqui esse cara quer falar de lepra. Só quem já portou lepra sabe o que é sentir na pele. Yo. Por isso cê sabe que você vai apanhar para o Ezek. Sabe, mano, que eu tô fazendo rima na dose. Eu sou tipo aquela doença de rato. Você faz o trocadilho, é Ezek Tospirose. Ezek Tospirose, Tormente tá rimando. No trap tu sabe que eu te venço. Você não vai ter uma chance. O Tormente é tipo câncer, eu cresço no silêncio. Mano, você sabe que eu te quebro. Esse aqui é sem cinismo. Te quebro no pique do câncer. Come besteira que eu te mato pelo organismo. Você não vai me matar pelo organismo. Quer saber por que a tua rima nunca flui? Sabe que o Ezek você não substitui. Se você fosse o câncer, por que você não evolui? Hein? Responde essa parada, mano. Sabe o que eu tô fazendo freestyle e é que você não sacou? Até porque sabe que o Ezek já chega e causa tua morte sem tu perceber no estilo de um tumor. Então para, tipo ratatá. Na batida você sabe que eu vou te matar. Você fala por que o câncer não evolui? Porque a minha evolução lá precisa te matar. Você não entendeu?
Cê tá ligado, cê lamenta. O ápice da evolução é quando seu corpinho não aguenta. O meu corpinho não aguenta comigo, cê não sustenta. Por isso que agora cê vai pro adulto. É boa. Sério que contra mim quer falar de evolução? Eu sou a prova viva da porra do darwinismo. Então é melhor cê calar tua boca. Se falasse isso pra mim ia tomar, hein? Pai manja. Eu era iniciante, hoje eu sou profissional. É metamorfose ambulante. Puxa a votação aqui, valeu? Ó o silêncio. Quem achou melhor as gibas de Tornet, passa barulho? Quem achou melhor as gibas de Ezek, passa barulho? Eu achei que deu Ezek o terceiro, hein? Jesus, José e Jeová. Tem mais 10 pessoas, tropa. Vamos. Pelo amor de Deus, eu vou pedir mais uma vez. Quem achou melhor as gibas de Tornet, passa barulho? Chega do Ezek, terceiro. Quem achou melhor as gibas de Ezek, passa barulho? Repetindo e confirmando. Tornet! Ezek! Igualdade. Jurados. 3, 2, 1. Aí, família. É chega do Ezek. Agora é sério, agora é sério, hein? Agora é sério. Quem achou melhor as gimas de Tornet? Levanta a mão e permaneça, por favor. Dois monstros no bagulho. 2, 3, 14. 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Quem achou melhor? A Gima de Azeque, levanta a mão e permanece, por favor. A partir do dia de hoje. Esse é a batalha. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 mais 1, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Concordo, também acho que deu o EZ, que deu o menino Zé. Pra quem não sabe, o nome do Ezek é Ezek, porque o nome dele é Ernesto Zidane Everaldo Kevin. Por isso que é Ezek, são as iniciais do nome dele. Eu não tô zoando, não. Ele tem Zidane no sobrenome. Por isso que o TH falou de cabeçada do Zidane do Nacional, tá ligado? É Ezek, Zidane, Ernesto, Kevin. Muito doido isso, né? Aposto que você não sabia. Eu descobri há pouco tempo também. Enfim, Ezek é muito brabo. Torment é muito brabo. São dois MCs brabos que eu quero enfrentar, velho. Os dois eu quero enfrentar, mano. Só que sabe o que é foda? Eu fico puto porque assim, ó. Última norte que teve, o Ezek tava confirmado e não colou. Colei lá. Então dá pra ter enfrentado ele, certo? Aí ele não foi. Aí quando eu tô aqui, ele não tá. Quando ele tá lá, eu não tô aqui, enfim. E o Torment, mano, teve duas vezes só que poderia ter enfrentado ele. Uma foi quando eu fui pro Coliseu, né? Mas ali eu caí com outra pessoa, caí com o Famp e o Magneto. Então nem caí com o Torment. E a outra vez foi quando eu tava na Zil, faz umas três sextas. E o Torment tava lá também, que ele perdeu pro Croy. Que aí eu podia ter caído com o Torment. Então o Torment, quero enfrentar. Mano, eu quero enfrentar. Porque, tipo assim, os caras. Mano, não só eu acho isso, como todo mundo. Coloco ele como top 3 do Rio de Janeiro, Torment, né? Então eu quero enfrentar um dos melhores do Rio de Janeiro. E o Ezek provavelmente é o melhor do Maranhão. Então eu quero enfrentar o melhor do Maranhão. O pessoal fala, pô, mas você quer perder? Se eu vou perder ou se eu vou ganhar, eu não sei. E eu não ligo pra isso. Eu quero enfrentar os melhores. Eu não gosto de chegar numa batalha onde só tem gente fraca. Que tá começando, tá ligado? Quando eu falo fraca, não é no sentido ruim da palavra, é no sentido de iniciante, né? Chegar numa batalha onde só tem iniciante, ganhar sem fazer o mínimo de esforço, ganhar, sabe, rimando nada, rimando fácil, e igual ganhar uma folhinha, eu não tô nem aí. Ah, boy, mas o que você posta no seu Instagram então? Eu posto por uma questão de tradição, que virou tipo um ritual pra mim, mas a folhinha em si eu não tô nem aí, mano. Eu não tô nem aí pra ganhar, tá ligado? Eu faço uma espécie de ritual, porque desde a primeira vez que eu ganhei minha folhinha eu postei, desde 2017. Então virou um ritual. Sempre que eu ganho uma batalha eu posto. Mas eu não tenho essa coisa de preciso ganhar a folhinha. É igual o Torment falou ali, mano. Às vezes você não ganha a folhinha, mas você faz a melhor batalha da noite. Um exemplo bom pra isso é Dudu versus Jaya. Fizeram aquela batalha genial. Quem ganhou aquela edição foi o Salvador. Alguém lembra que o Salvador ganhou? Alguém liga que ele ganhou? Não. O foco é que o Dudu e o Jaya fizeram a melhor da noite. Então, eu penso muito assim também. Também vou citar aqui o Torment, que me citou, né? Falou pra cada... como é que ele falou? Pra cada 10 Nicolas Walters, existe um Baweb, 100 Nicolas Walters. Enfim,
O que eu entendi disso? Só sei que eu entendi errado. Eu entendi que ele me elogiou, né? Ele falou que a cada várias reações básicas, mais simples, existe uma que nem a minha. Eu entendi isso. Se ele me ofendeu, aí vai tomando teu cu, Torbit. Agora, se você me elogiou, agradeço. Eu entendi isso, pelo menos. Não sei se foi isso que ele quis dizer. Primeiro round eu achei que deu Torment. Segundo e terceiro eu achei que deu Ezek. Foi uma batalha boa. Os dois rimaram muito. São estilos que eu acho até parecido. Os dois brincam bastante com palavra, que o Ezek brinca muito com palavra. Os dois, aquela, até os fãs do Orochi amaram. Ah, não sei o que, ele é playboy porque mimaram demais. Essa do que mimaram já... que mimaram é foda, hein? Que mimaram. Eu já mandei uma rima parecida com essa de que mimaram, tá ligado? Ah, eles que mimaram, tá ligado? Inclusive eu mandei contra o Ezek na batalha online que eu fiz com ele. E aí depois ele mandou na aldeia e agora o Torment mandou pra ele. Vocês são todos uns fela da puta. Não acho que o Torment viu minha rima, mas... é que também é comum, né? Alguém deve ter mandado dano de mim também. Negócio de Mimaro. Todas essas terminações, Maro, Shikamaro, Kimimaro, Yashamaro, Orochimaro. É muita possibilidade, muita gente já deve ter pensado. Até porque Naruto é um bagulho que tem muitos anos já, né? Então é normal, a gente fala minha rima, mas alguém pode ter pensado antes. Enfim, eu voto 2-1 Ezek, mas Torment rimou pra porra. Quero enfrentar os dois, quero colar no Coliseu em breve. É, que nem eu disse, os fatores para não colar no Coliseu ainda são rotina e questão de quantidade de MCs que estão colando, né? Então, assim, não adianta eu ir num lugar que eu sei que não vai ter vaga pra mim, porque tem muito MC de outro estado. Então, tentar colar quando eu estiver livre, dar um salve nos caras um mês antes, falar, tem como me garantir uma vaga tal dia? Se eles falarem que tem, eu já me programo pra colar naquele dia. Se não, aí eu prefiro nem colar, porque pra ir pro outro estado pra mim é muita coisa que eu tenho que abrir mão da minha rotina e misturar, né? Posto 3 vídeos por dia pra eu ir pro Rio de Janeiro. Cada dia que eu ficar no Rio de Janeiro, eu tenho que gravar 3 vídeos a mais antes de deixar programado. Você tem isso em vista, né? Então já é um trampo. Segundo detalhe, eu faço mais coisa aqui em São Paulo. Eu organizo uma batalha de rima. Eu faço faculdade. Tem muita coisa que eu faço. Então assim, quando eu vou pra algum lugar viajar, que nem eu vou fazer agora, do dia 5 ao dia 11, eu tenho que me programar muito tempo antes, fazer muita coisa. Então é complicado pra mim, mas em breve estarei no Coliseu sim. Se tudo der certo, ano que vem eu colo no Coliseu em outros estados também. Mas é isso, gente. 2-1 pro Ezek no meu ponto de vista. Tem mais 2 vídeos ainda hoje. Outros vídeos vão aparecer aí. Dá um like, se inscreve no canal e me segue no Instagram do Nubaweb. Tamo junto, satisfação e é nóis.